esta representação teatral foi montada e dirigida pelo seu Madruga. Mas, por favor, não caçoem dele. Então vamos lá. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. What's going on? Agradecer esses carinhosos aplausos de que fui alvo, porque, na verdade, não creio merecê-los. Não, é claro que não, mas é que isso já é um costume.